Oi, gente, começando mais um vídeo aqui no canal e vou mostrar um pouco da minha rotina pela manhã pra vocês, tá bom? Eu vou logo avisando, né? Assim, quem gostar desse tipo de vídeo, curte logo no começo do vídeo, né? Pra poder me ajudar. E se inscreva, quem não for inscrito, seja bem-vindo, né? E compartilha meu vídeo pra ver se o canal cresce mais um pouco. Eu vou virar aqui a câmera e vou mostrar pra vocês como é que tá a real situação daqui de casa. Logo aqui pela essa sala, né? Aí eu já dei uma limpada aqui na mesa, que tava cheia de louça. Mãe levou muita louça pra lavar lá ontem, porque aqui não tinha água. E a água tá bem fraca, né? Esse vidro eu coloquei de volta, que ele era aqui, ó, no aparador, que eu colocava lá no balcão do armário, tava descascando. Coloquei aqui de volta. Já diminuiu bastante louça já. Aqui tava cheio de poeira, porque por causa da maquita, né, do pó da cerâmica. Aí teve que lavar. Aqui também já colocamos a pedra, né, aqui em cima do balcão. Por aqui, colocamos aqui já a pedra. E tem muita louça pra guardar, porque assim, eu tô um pouco perdida, que aqui antes, quando era outra pia, tinha uma divisória, né? E eu colocava as panelas. E colocava umas tapoé também. Agora não sei nem onde eu vou colocar. E a pia tá assim, já foi tudo instalado, torneira. Tô tentando organizar ainda. Ainda falta finalizar aqui, ó. E da bancada falta só reajuntar mesmo os cantinhos em cima. Já estreiei o fogão, porque assim, eu comprei ele já fazia aqui umas 3 semanas, né? E eu não testei se ele tava funcionando perfeitamente assim, né? Quando pela loja, acho que tem 7 dias, né, de troca. Caso tivesse com algum defeito, tinha que levar para autorizada. Mas graças a Deus deu certo, ele tá pegando perfeitamente. Aqui é uma panela que eu fritei uma carne da noite. Aí tá assim. Aí eu vou tentar organizar agora e vou mostrar um pouquinho pra vocês. Aí já colocou o bujão aqui, ó. Tá tudo sujo, tem que lavar. Vê se eu lavo hoje, mas ainda falta reajuntar as paredes ali embaixo. Vou deixar logo fazer isso. Pra depois eu tacar água aqui e lavar tudo. Lavar ali em cima. Ficou assim, ó. Na bancada. Com um espaço muito bom daqui pra cá. Aí eu vou ligar aqui o fogão pra vocês verem. Tá um pouco até aqui, só que tem que dar dois toquezinhos. Aí aqui só tá do meio. Eu vi até uma resenha no YouTube. Muita gente falando mal desse fogão, é porque eu não tinha pesquisado. Eu vou até. Aí eu vou fazer um teste, né? Depois, com o tempo que eu estiver usando ele, eu faço uma resenha do que eu achei, né? Mas até por enquanto agora não posso falar nada. As bocadinhas são muito altas, aqui é só regular, ó. Baixa. Não dá tempo, né, pra ver. Aí eu vou tentar organizar aqui. E aqui no armário, tava muito sujo. Meu marido limpou tudo em cima. Eu limpei ontem. Aí aqui ficou assim. Aqui é minhas termas. Tá ali, não usei ainda. Aqui, ficou assim. Aí coloquei aqui. Aqui já era grande, né? O porta-pano. Aqui eu vou colocar algumas coisas aqui salgadas que ele comprou pra gente lanchar mais tarde. Vou já guardar. E ficou, vou ter aqui assim, ó. Aqui já tava assim mesmo. Tá limpo. E aqui ficou os pratos, alguns copos e uma xícara. E aqui em cima tá uma bagunça. Mas são mais potes de freezer que eu vou colocar aqui, os potinhos pequenos. E tá assim, aqui dentro eu tentei
colocar, ainda falta organizar mais, mas pelo menos tá limpo. Tem que fazer muito não. Coloquei a estampa ali dentro. E nessa parte com alguns alimentos, as partes dos modulados que eu coloco também e meus porta-mantimenta. Deixei eles lá. Agora eu fico pensando onde é que eu vou guardar as panelas de alumínio, algumas coisas. Porque ali em cima eu coloco o meu jogo de panelas que eu uso no dia a dia. Ainda vou colocar elas, que tá. Mãe lavou. E eu vou buscar lá ainda, na casa dela. E eu acho que vou pegar uma caixa da Tupperware grande, vazia, e vou colocar as panelas dentro. Porque os planejados aqui de baixo vai demorar um pouquinho pra mandar fazer. Porque não é barato, né? E agora não tô podendo. Aí vai demorar um pouquinho. Tem que dar um jeito de organizar as panelas. Então, gente, eu vou lavar aqui a louça. Vou dar uma lavada nessa louça pra escorrer, né? E depois eu vejo o que eu vou fazer, eu vou colocar. Então, vamos lá, né? Lavei a louça e coloquei aqui para escorrer. Já guardei um bocado. Dei uma limpadinha aqui no fogão. E não tem muito o que fazer, não, porque não tem os armários para botar as coisas embaixo. Aí tá bem complicado o negócio. Aí deixei essas aqui porque tem pão, tem bolo, tem umas coisas meio que tá com comida. Aí peguei uma caixa, sei que ela está qual é, né? E vou colocar as coisas de alumínio, tampa, forma de bolo, essas coisas. E ainda tem esse balde cheio, tá lá em mãe, pra mim ver o que eu vou fazer, onde eu vou colocar, né? E já limpei aqui. Larissa varreu a casa. Você tá assistindo série. Aqui, ó. Dá uma olhada aí, Larissa. Hein? E eu vou. Ela varreu a casa. Vou dar uma organizada aqui ainda, guardar as coisas, né? Tá soltando pelos caminhos, quando vai passando, vai colocando em cima da mesa, em cima do aparador. Vou tentar guardar aqui essa louça. Hoje eu vou almoçar lá em mãe, aí eu vou fazer almoço, né? Aí não vai a pão. Eu vou aproveitar. Deixa eu passar. E vou dar uma geral na geladeira. Eu já tirei até uma prateleira e vou lavar, sabe? Tirar tudo pra lavar. Vou tentar aproveitar, porque já que vou jogar água, tá muito suja. Aqui é granulado que o Gustavo deixou derramar. Aí eu vou aproveitar e fazer isso lá. Bom dia, iniciando mais um vídeo, né? Hoje eu não consegui gravar ontem muita coisa pra vocês, né? Da limpeza aqui da cozinha, mas a gente já finalizou a limpeza. Aí hoje é o quê? Na segunda-feira, eu disse, não, vou postar o vídeo hoje, né? Vou mostrar pra vocês limpando a geladeira, que eu não deu tempo. Aí ontem eu dei uma geral no fogão, né? Que eu tirei daqui, coloquei lá na área de serviço. Aí lavei tudo dentro, a área de serviço também, mas e aqui na cozinha também. Ficou tudo pronto, só a geladeira que tá suja. Aí tá assim, um bagunça. O Gustavo foi derramou o sazão pra acabar de completar. Aí eu vou lavar dentro, né? Limpar, mas já tirei as bandejas, tudo. Lavei ontem de tardezinha, já pra amanhecer tudo enxuto, seco, né? Pra me colocar de volta. Eu vou virar aqui na câmera pra mostrar aqui pra vocês. Tudo pronto. Lavei aqui embaixo, tá sujo. Só falta limpar mesmo, tirar o reajunto ali embaixo, que ele pôs uma pitadinha e tava molhado, né? Tem que esperar secar. E também reajunto aqui os cantos, a parede também, ficou tudo branquinho, ó. Tá ali sujo ainda de reajunto pra limpar. Ele sai depois, ele ficou assim a parede, ó. Não tirei ainda, porque eu vou jogar água depois, né? Na outra faxina eu jogo água e tirei esse vidro.
Você não vou dando com o borrifador devagarzinho até ficando mole. Aí aqui eu tirei aquela prateleira que tava aqui, ó. Aí passei, ele passou o reajunto nos buracos e deixei só essa por enquanto, porque futuramente eu vou comprar papel de parede. É, eu acho que aquilo é adesivo plástico, né? Pra colocar aqui. Aí vai cobrir essa cerâmica preta, eu quero que cubra. E ficou assim. Eu deixei só esse papel que tem pão e o negócio aí dentro. Aí deixei aqui o café do café por enquanto. É, aqui eu deixei a do óleo. Saleirozinho. Ficou assim. Deixei as colheres. Eu boto nesse organizador. Porque as gavetas normalmente é muito fraco, tá abrindo e fechando, abrindo e fechando. Quando o menino fizer os armários daqui, aí vai ter as partes da gaveta, uma parte, aí eu coloco. Aí tirei daqui, né? Coloquei aqui, ó. Deixei só as facas e as espátulas. Como eu tava falando, né? Coloquei aqui, porque eu quero comprar duas bandejas de bambu, mas só quando eu for pra Natal. E o porta-tempero eu deixei ele aqui mesmo. Coloquei ele aqui em cima. E ficou assim. Porque eu quero comprar duas bandejas não, duas tábuas de bambu também pra colocar aqui. Aí ficou assim. A cuba é bastante funda, eu escolhi uma cuba funda, eu acho que é 17 centímetros de fundura por 47. É. Ficou assim. E agora eu vou limpar a geladeira, que tá ainda cheia de poeira. Dá uma geral nela. Vou mostrando. Vou gravando aqui pra vocês. Já tirei tudo, ó. Coloquei aqui, ó. Eu tinha comprado algumas verduras e algumas coisas. Não tinha limpado aí. Só jogar no caixote da geladeira. Agora eu vou limpar e guardar tudo certinho. E vou tirar da tomada, né? Vou lavar ela pra não levar um choque. Birds jumping and I hear my name.
Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Já coloquei aqui as folhas de alface, eu vou agora secar na centrífuga e vou colocar para pontuar, né? Para proteger mais, assim, durar mais, né? Coloquei também as maçãs e o pepino aqui. Assim, coloquei, ó. Daqui a pouco eu vou usar, que eu vou fazer o almoço. Aí eu já pego alguns aqui, né? Aí fica, quando precisar, já tá. Já não tá no ponto de fazer alguma salada. Solta. Tá vendo? Vou tanto algo que saiu da folha. Aí agora eu vou colocar as marrons. Adiantei meu almoço, eu fiz feijão daquele branco, né, uma farofinha, e assei uma carne com cebola, e aqui arroz, aí abacaxi, pedi um abacaxi, agora eu vou lavar essa louça, deixar aqui tudo limpo, né, pra gente almoçar e depois já vem a louça do almoço de novo, pra não acumular muito.
Já finalizei a geladeira, né? Lavei, limpei tudo. Vou mostrar pra vocês como é que ficou. Já organizei aqui, deixei a água. Tirei tudo pra lavar isso aqui, ó. Lavei tudo. Deixei as maçãs de Gustavo aqui, porque eu deixo limpa. Quando ele quer, ele só vai pegar. E limpei tudo. Aí aqui, no cachorro, aqui eu deixei só batatinhas, chuchu. Aqui tem mais cebola, que eu vou pegar, né? Aqui tem o suco que eu fiz. E aqui eu coloquei cenoura e uma cabeça de alho e cebola. Deixa eu fechar aqui. E aqui eu deixei pimentão e meu nome é pimentinha, né, de cheiro. E aqui ficou as folhas. Vou precisar, já tá pronto aqui. Aqui deixei os ovos. Aqui é uma carne, é carne não, é uva. É. Pensei que era carne. Aqui é mais cebola, os pedaços cortei, aí tem queijo ralado lá no potinho e os iogurte assim de Gustavo, manteiga e maionese nesse outro pote. Deixei aqui. E aqui eu já temperei um frango, né, pra adiantar pra mim. Aqui tem o que que eu botei? Eu acho que é charque. Né? E aqui é carne de sol. Eu fiz um pedaço e ainda sobrou. Eu deixei aqui. E ficou assim. Aqui, lavei também as gavetas daqui. Eu deixei, o pepino era grande, eu dividi em dois pedaços. Aí eu fui cobrir com papel filme. Que aí não se estraga logo. Aqui a garrafa de suco dele, que eu já deixo aqui pronto também. Quando ele quer, ele já vem e pega. E ficou assim. Limpo. Dá trabalho, dá, né? Pra limpar. Porque é demais limpar a geladeira, Maria. Pra lavar tudo. Aqui eu coloquei o sazão. Aqui é tempero completo. Eu deixo nesse dispense. E botei o granulado aqui. E aqui é óleo de coco nesse potinho. Ficou assim. E aqui também deu uma limpada aqui, ó. Tentei organizar o máximo que eu pude. Aqui é geladinho, ó. Quando ele quer me pede, aí eu pego aqui em cima. Ficou assim. E ontem eu já adiantei pra mim também, ó. Eu fiz pasta de alho. Pego o alho, né? Eu coloco nesse modular porque ele veda bem. Ele veda demais. Aí, eu tenho esse joguinho assim de colherzinha que tem na revista, né? Pra vender. Agora tá vindo o Meet, a cozinha verde. Aí eu gosto pra colocar assim, ó. Eu já deixo aqui. Porque eu já deixo dentro pra quando eu precisar já pegar. Já adianta, né? Não vou estar trouxendo um alho direto assim. E aí também eu deixo também aqui no sal. Deixo uma no sal. Colherzinha. E ficou. No próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês arrumando a área de serviço, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Aí o vídeo de hoje foi esse, né? Espero que vocês tenham gostado. Do vídeo, quem gostou deixa o like, se inscreve no canal, compartilha, né, para o canal crescer, e até o próximo vídeo, se Deus quiser.